Fala galerinha que me acompanha, bom dia, tudo bom com vocês? Sou o Julião do canal Pescando e Aprendendo e vim fazer mais uma pescaria para vocês no canal, galera. Hoje estamos mais uma vez aqui na Lagoa do Salto, atrás das traíras. O rio ainda não está em condição de pesca, o rio está muito cheio, muito sujo, rodando muita sujeira. Lá no ranchinho está impossível até de chegar lá na beira da água, tanta sujeira que está tendo. Então veio eu com meu amigo Júlio. Na quinta-feira veio eu com o Julinho aqui e o São Domingo, para eles verem certinho como que é os pontos, como é o trabalho de isca. Para no sábado não perder tempo e chegar pescando. A gente vai arrumar nosso sapinho, que saíram as sardinhas atrás dele. Deixa eu mostrar para vocês. Ei pessoal, o probleminha que está acontecendo com o nosso sapinho aqui, ele está soltando essa sardinha que tem aqui atrás dele. Ó. Esse aqui é o original. Esse aqui é o do Julinho, que está sem. Eu comprei esse aqui ontem, eu já colei ele. Meti super bonder aqui para reforçar. Creio que não vai sair. Esse aqui é um que eu pesquei quinta e saiu. E eu inventei um xing-ling aqui, um esqueminha meio tapaiado, na moda, bem dizendo, a gambiarra, né? Isso aqui é gominha de cabelo, que mulher faz trança, sabe? Cortei elas no meio, juntei. Agora o Julinho já tá fazendo diferente, o Julinho vai ficar melhor ainda, ele tá fazendo de bexiga. Olha como que ficou mais visível, mais atrativo pro peixe. Beleza? Aqui tá nossas coisas. O Julinho vai ficar pescando do outro lado da lagoa agora na parte da manhã. Eu vou sair para dar uma volta. Logo eu vou encostar. Vou começar a fazer o almoço aqui. Nessa sombra aqui dessas árvores. E o Julinho vai sair para dar uma pescada no caiaque. Beleza? É isso aí. Espero que vocês gostem do vídeo. Fiquem todos com Deus. Pau na máquina. Aí pessoal. Minhas coisas estão tudo acomodadas aqui no caiaque. O Julinho está levando a traia de pesca. As varinhas. As bolsas com isca. Hoje eu trouxe uma panela para estar fazendo uma carne. Esse aqui é um álcool desse de automóvel. Tem um fogãozinho ali também, um fogareirinho. Isso aí. Jogou o caiaque na água e pescar. Eu entro aqui. Fala aí galera. Eu tô saindo agora. São 9 horas em ponto. Vou fazer uma rodada de 1h30 mais ou menos. Vou direto nos dois melhores pontos para bater. E chegando, deixo meu amigo Júlio ir. Aí ele grava lá, certinho. Isso aí. Tô indo ali buscar um curativo com ele. Tô com o dedo cortado. Tá entrando água. Pensa numa dor chatinha. Beleza? Isso aí. Aí pessoal, ó, começando a pescaria, trabalhando o sapinho nessa boca aqui da lagoa. Vou tentar agora um trabalho mais na margem. Pessoal, acabei de perder uma boa aqui, ó. Já encheu o sapinho de água. Aí pessoal, tô num lugarzinho chileco, como sempre, dando uma cabeleira
filé, como sempre também. Aí galera, entradinha no spinner. Galera. Hoje a isca é diferente. Hoje foi o spinner. Show galera. Olha que entradinha, beleza. Aí ó. Que show, né? Bateu bonito. Estou usando esse equipamentinho aqui, uma vara de 12 libras, muito molinha, um mornetinho Shimano 2000 com a multifilamento 28. Aí, ó, vou registrar esse momento aqui. Para quem me acompanha, pessoal, depois vê essa foto no Instagram ou no Face, beleza? Fala galera, aí ó, equipamentinho que eu tô pescando hoje, novo, é uma varinha que eu adaptei pra trazer hoje. Ela tá com 4 pedaços de vara, mais um pedaço de vara de fibra aqui, mas deu certo. Molinete muito bom, molinete da Shimano, com a multifilamento 0.28, e tô com, de isca, um spinner, né, tamanho 3, pequeno, tá dando muito certo, já perdi duas. Bate bonito. Pra dar som, um charutado. Aí pessoal, outra galera, bateu bonito, carregou pequenininha. Aí pessoal, que show de pescaria, parece uma cobrinha aí. Olha aqui galera, detalhe, canibalismo aí, tadinha, tô com uma mordida bem na barriga. Vou liberar ela. Galera, escapou da minha mão que nem um quiabo. Foi embora. A língua está aqui no tripé. Ai, pessoal. Vamos lá, vamos ver se a gente pega outra. Consegui gravar para vocês o momento da ferrada. Jogar o caiaque mais pra dentro aqui da moita.
É, pessoal, pescaria de traíra no spinner. Equipamento levinho. Recolhendo bem devagarinho. Bateu uma, soltou. Pega muita sujeira. O vento hoje está atrapalhando muito, pessoal. Tá tocando muito caiaque. Fala, galera. Eu acabei de apoiar o caiaque ali. Tô indo ali onde o Julinho tá. Começa a fazer um almocinho e ele vai sair no caiaque pra dar uma pescada. É isso aí. Hoje a pescaria tá diferente. A isca tá sendo o spinner. Peguei duas. Foram pequenas, mas o objetivo é atraída. Saiu. É o que vale, né? É isso aí, pessoal. Continua me acompanhando. Tamo junto. Fala, pessoal. Acabei de carregar o caiaque aqui pra gente dar o balão ali pra fazer o almoço lá naquela matinha. Então, pra gente não carregar essas coisas nas costas, joga no caiacão, pau na máquina, né? Meu amigo Julinho tá experimentando o spinner ali, ver se bate uma traíra. Acabou de escapar uma aqui. E é isso aí. Hoje a isca é diferente, hoje é o spinner, ou girador, né? Como alguns falam. Colherzinha. Aí, galera. Isquinha show. Eu tô com o dedo cortado, pessoal. Tô fazendo uma gambiarra com fita e band-aid. Vamos lá. Fala, pessoal. Aí, eu tomo uma sombrinha maravilhosa. Tem bastante aroeiro, lugar onde as vacas ficam. Lugar limpinho. A gente tá fazendo um almocinho aqui. Tô terminando um arrozinho. Tive que dar uma cercada improvisada aqui, pessoal. Até perigoso pra caixa de isopor ali, mas tem que ser. Tá ventando muito, senão não sai a comida. Um arrozinho. Depois a gente vai fazer uma carninha. Nesse tachão aqui. Isso aí. A lagoa tá logo ali na frente. O gado curtindo a fresca também. Chegando o companheiro aqui pra... com as ideias com a gente. Fala, galera. Aí eu tô indo pescar, motorzinho engarrado ali atrás, puxando o caiaque. Isso aí, o Julinho tá dando uma refrescada, um calorão, né? Vou pegar uma traíra pra vocês. Show? Fala, galera. Aí, ó. Acabei de chegar nos primeiros pontos. Pontinho legal. Tô com o caiaque parado bem à margem. Jogo bem beirando a vegetação. Hoje tá bem devagar a pescaria, pessoal. Tá bem mais devagar que essa passada. Essa passada a represa estava mais cheia, eu não sei se será isso. A gente tava tendo bem mais ação. Mas também não tá na hora certa de atrair. Aí, pessoal, trairão, galera, trairão, pessoal,
galera. Aí, ó. Esse aqui é bom, galera. Meu buga. Pessoal, beleza de traíra, show, né? Vou ir na praia tirar uma foto dela. Aí, pessoal, estamos liberando o trairão. Aí, pessoal, tô chegando num lugarzinho aqui que é matador. Vou chegar bem quietinho. Fala, galerinha, tá vindo uma biga de uma chuva aí. Nossa, a lente da câmera tá toda suja. Isso aí, pessoal, vai encerrando essa pescaria. Atrás pra tá indo embora. Vou lhe chamar meu amigo Júlio. A pescaria teve devagar, peguei três traídas só. Perdi uma. Firmar, galera, não tem como ir no rancho. É a pescaria lá, não tem como fazer devido à sujeira que tá parada lá. Beleza? Isso aí, então, pessoal. Forte abraço. Quem gostou do vídeo, senta o dedo aí no gostei. Beleza? Inscreve-se no canal, ative o sininho de notificação para estar recebendo meus vídeos. São dois vídeos por semana. Beleza? É isso aí. Eu sou o Juliano do canal Pescando e Aprendendo. Fiquem todos com Deus. Até a próxima pescaria, pessoal.